Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite para você que está aí do outro lado me vendo. Um prazer muito enorme você estar vendo meu canal. Eu sou Angélica. Eu agradeço a todos, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu peço que vocês acompanhem a minha história de amor, minha trajetória de vida, minha luta de 20 anos à procura do meu amor, do meu primeiro namorado, meu amor, José Reis. Para você que ainda não conhece, eu convido você que entre no meu canal, veja meu começo, para ver a minha história. E é isso aí, gente. Eu agradeço a todos, eu peço joinhas, por gentileza, por favor. Inscrevam-se no meu canal. E muito obrigada a todos. E venham ver a minha história, tá, gente? Eu fui ao garimpo e deixei minha mulher. Ela se entregou o amor pra quem quiser. Eu estava trabalhando, trabalhei com muita fé. Arrumei muito dinheiro, ai, e mandei pra minha mulher. Ela foi gastar com os homens pra quem quiser. Lady Anne, meu amor. Lady Anne, eu te quero, meu amor. Lady Anne, eu te peço pra você voltar. Volte, meu bem, que eu sei, eu vou te perdoar. Volte, meu bem, que eu sei, eu vou te perdoar. Desculpe assim a voz de novamente, né? Mas eu sempre faço uma homenagemzinha com a música que marca a vida da gente, que marcaram. E eu sou fã muito do Amado, que há 40 anos ouvi a minha vida toda. Eu fico muito sentimental em ouvi-las todas. Música dele da época, daquela época, de hoje, são muito lindas, todas aquelas que marcaram nossas vidas, nosso amor e marcam. Essa que eu tô cantando agora é linda demais, é homenagem à nossa ida ao garimpo, que fala de garimpos, e é muito linda demais, muito sentimental, e é isso aí, eu amo demais essa música, muito linda, toca muito o meu coração, viu? Como já vem acompanhando o meu vídeo, nós chegamos lá no garampinho. E lá o garimpo só funciona através de água, né? Então era período de chuvas, de invernos, porque os motores só trabalhavam através da água, né? Para puxar com jatos, né? Para jogar toda a bateria para caixa, né? Tinha que ter bastante água. E ficamos por lá, eles trabalhando, né? E nada melhorava. O que tirava, o que pegava de ouro, só dava para despesas, né? Era muito grande, muitos prejuízos. E lá peguei muitas amizades, lá tinha bastante mulheres. Umas era trabalhando, procurando ouro, que lá também tinha mulher procurando ouro, não era só homem não. E tinha muitas cozinheiras também, muita gente boa de todo lado, de todos os estados, né? Foi muito bacana, peguei muitas amizades boas lá. Agora, quando chegava a noite, meu amigo, minha amiga, ai, aí o medo crescia muito, tinha muito medo, porque lá era uma transamazônica, lá dentro da Venezuela, mata muito grande. E aí, o medo de bicho, que eu tinha muito, tinha noites que eu não dormia quase com medo, né? Muito medo. E ele dormia, que era uma beleza, roncava. E aí tem vezes que eu acordava, fiquei noite em claro assim, perdi o sono, qualquer barulhinho na mata já achava que era onça. Eita, gente, ai. Foi muito bacana. Hoje eu tenho saudade do garimpo, muita saudade. Foi muito bacana, foi muito lindo lá, muito gostoso. Apesar desse grande medo que eu tinha. E lá era assim, quem tinha mulheres, que é casal, tinha a sua barraca, acho que, se não me engano, o nome era furgão, né? Ficava separado dos homens, dos trabalhadores, né? E aí que eu ia ficar muito com medo, porque a gente ficava afastada do pessoal, fica um pouco assim afastado, né? Cada um na sua casinha, sua barraquinha, né?
E aí que me dava muito medo ficar longe, assim, distante dos outros, assim. Mas era assim que funcionava. Quem tinha casal tinha sua barraca separada. E o interessante é que a gente ficou instalado nessa barraca, era dentro de uma roça indígena, de uns índios que moravam por lá, por próximo, né? E nessa roça dos índios tinha muito mamão, muita mandioca, a gente comia também. E eu ficava muito preocupada, porque eles passavam de vez em quando por lá, e eu tinha medo desses mares, a gente tá comendo coisa deles, mas não, eram umas pessoas sossegadas, tranquilos, muito quietos, não falava muito, porque também eu não entendia a língua deles, os venezuelanos entendiam a língua deles. E eles passavam por lá, trocavam caça por comida, farinha brasileira, que eles adoravam, né? E a farinha de milho, às vezes por roupa também. Pegava cada peixão, eles levavam lá pra gente, era paca, era tanta caça. E o que eu achei muito interessante lá foi que eu conheci umas índias de 9 a 12 anos que já tinha marido, né? A vida deles, assim, é normal pra eles lá, né? As meninas na casa tudo novinha, tem marido, a mulherada carrega peso. E são as pessoas muito sadias, pra eles é tudo normal, né? Eu gostei muito de ver os índios lá, só não entendi a língua deles, né? Mas são as pessoas muito tranquilos, quietos, calados. Muito bacana, eu achei lindo demais. Eu agradeço a todos. Muito obrigada a todos vocês. Tchau, gente. Até mais. Obrigada, tá? Não deixe de ver os meus vídeos. Minha história de amor, a minha trajetória de vida, de 20 anos de procura. E veja meus vídeos atrás para vocês acompanharem a minha história. Muito obrigada, tá?